Eu te agradeço, Deus, por se lembrar de mim e pelo teu favor. E o que me faz crescer, eu vivo pela fé e não vacilo. Eu não paro, eu não desisto. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Bom, e aconteceu tanta coisa esse ano que virou minha vida completamente. Mas tem duas coisas que eu pedi e ele me deu que eu nunca esperava. Porque não existe uma companhia que está atrás de nós, né? Não existe alguém que nos dê piscina. A gente vai pelos amigos. Pelas pessoas recomendando. Então, eu louvo a Deus por isso. Porque o Senhor não pede nada daquilo que nós não temos. Tu és maravilhoso. Ouvi a palavra de Deus, que eu mais estudei a palavra de Deus, porque trabalhando eu estou ali, fazendo faxina ou dirigindo, no que eu estou fazendo, eu coloco a Bíblia no meu carro, eu estou ouvindo. Então, louvo a Deus por isso, porque de alguma maneira eu tenho buscado mais e eu percebi que foi resposta de oração. Mas a bênção maior ainda, eu acho que são as pessoas, né? Porque isso não tem preço. Vou parar. Porque a gente vai descobrindo que a gente tem amigos, família, né? E são, assim, é maravilhoso saber que a gente sempre tem pessoas torcendo por mim, né? E não é só uma pessoa, é todos, né? Aqui na igreja, assim, eu tenho a família que Deus me deu, a minha família, que é excepcional, né, que Deus me deu, essa família que eu agradeço todos os dias a Deus. Não há outro como tu eres rei deste pueblo. Eres Dios en esta ciudad, el Señor de esta nación. Tú eres Dios, eres nuestra esperanza, eres luz,
Eu dar esse testemunho, porque essa é a igreja que eu nasci aqui espiritualmente. Há 6 anos atrás, aqui naquele banco, eu aceitei Jesus. E foi onde a minha vida começou a mudar. E eu louvo a Deus por essa casa, eu louvo a Deus pela vida do pastor, da Sideni, de todos vocês aqui, que são irmãos de longa data. Hoje eu não estou mais nessa igreja, eu estou em outra igreja, mas essa é a minha igreja, essa é a minha casa. Sempre que eu posso, eu estou aqui. Por eu morar muito longe, eu moro 40 minutos daqui, às vezes fica difícil para mim. Mas essa é a minha casa, vocês são minha família. E eu estou mais do que feliz de poder compartilhar com vocês o que Deus tem feito na minha vida. A gente olha para a Bíblia Sagrada, Jesus, ele morreu na Páscoa, na sexta-feira. E no sábado começou a festa dos pães ázimos, os pães sem fermento. E já no domingo é as primícias, tudo uma coisa atrás da outra. Só que aquela primícia foi, de fato, a ressurreição de Jesus e o molho que ele levou ao Pai. Importante isso. O sumo sacerdote. We're like the young man in this story. Nós somos como esse jovem nessa história. We want Jesus. Nós queremos Jesus. We want to go to heaven. Nós queremos ir aos céus. But we're prideful. Mas nós somos orgulhosos. And we don't want to give up our sin. E nós não queremos abrir mão dos nossos pecados. The third reason we find it so difficult to deal with our sin is simply sin blinds us spiritually. A terceira razão que nós precisamos resolver isso é porque o pecado, ele nos cega. Quer dizer o seguinte, que ainda que se acredite que existam milhares de deuses, Deus ainda é maior do que todos esses deuses imaginários. Ainda que se acredite, ainda que se ore para diversas religiões, Deus ainda continua sendo maior do que todas elas juntas. Isso é soberania. Portanto, quando nós nos achegamos ao Deus soberano que tem a chave de Davi, significa que nós estamos falando com o boss. Nós estamos falando com o homem. Nós estamos falando com aquele que pode realmente abrir as portas para nós. Formas de alabar tu nombre y de exaltarte, oh Jehová. Hay muchas formas de magnificarte, pero ahora lo haré así. Saco mi vida del anonimato, me dio Jehová, que exalta al pequeño, por causa de él, yo seré más bien, por causa de él.
quieren celebrar el nombre del Señor. Vamos a remolinear en Jerusalén. La tumba está vacía. Él cambió tu lamento en baile. Tiempo de restitución, Israel. Tiempo de restitución, Jerusalén. La gloria de Adonai se está viendo en esta tierra. Gracias a Yeshua. Gracias al Cristo de la gloria. Y levanta una explosión de júbilo. Hay muchas formas de alabar tu nombre y de exaltarte, oh Jehová. Hay muchas formas de magnificarte, pero ahora lo haré así. Saco mi vida del anonimato, medio corona y un vestido real. Así es Jehová que exalta al pequeño, por causa de él y yo daré más fin. Por causa de él y yo daré más fin. Por causa de él y yo daré más fin. La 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 la. Remolineando, remolineando, celebraré a Jehová. Remolineando, remolineando, me haré más vil por causa de Jehová. Hay muchas formas de alabar tu nombre y de exaltarte, oh Jehová. Hay muchas formas de magnificarte, pero ahora lo haré así. Saco mi vida del anonimato y me dio corona y un vestido real. Haces Jehová que exalta al pequeño. Por causa de él, dígalo. Por causa de él. Por causa de él y yo me haré más fin. Remolineando, remolineando, celebraré a Jehová. Remolineando, remolineando, me haré más fin por causa de Jehová. La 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 la. ¡Una explosión de victoria! ¡Un grito de júbilo! Para él como un remolino, así lo hizo David en esta ciudad.